Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje é terça-feira, agora são umas 6h10, eu acabei de chegar do serviço e aí eu vou começar a fazer umas coisas aqui em casa e gravar pra vocês essa rotina após o serviço, essa rotina noturna. E hoje eu vou começar pela janta, eu não tinha nada pronto, então decidi fazer um macarrão de panela de pressão, que é um macarrão super rapidinho, super fácil de fazer e é uma janta bem gostosa. Esses aqui são os itens que eu vou usar nessa receita. O macarrão que eu tenho aqui em casa é esse macarrão gravata, eu nunca fiz ele na panela de pressão, mas eu acho que vai dar certo do mesmo jeito. Aí eu vou usar também um molho de tomate, vamos ver se um vai ser suficiente, e um creme de leite e um pouquinho de requeijão também para não ficar muito pesado. Ó, eu coloquei aqui um pacote de macarrão inteiro e um pacote desse de molho de tomate inteiro. E aí eu enchi ele com água e vou colocar água aqui. Eu senti que foi pouco molho de tomate para essa quantidade, um pacote de macarrão. Então eu vou acrescentar mais um sachê desse de molho de tomate. Ó, gente, como eu falei, eu coloquei aqui um pacote de macarrão e dois sachês e mais um pouco de água. É ideal que você coloque água até cobrir esse macarrão. Então eu acrescentei mais um pouquinho de água aqui pra cobrir o macarrão, pra ele cozinhar bem. E aí eu vou acrescentar o creme de leite, depois colocar os temperos. Eu vou colocar sal, pimenta do reino e orégano, que aqui em casa a gente gosta. Tudo certinho. Coloquei em fogo baixo. É importante que o fogo esteja baixo para não queimar, tá? Então eu vou esperar pegar a pressão e aí aguardar de 3 a 5 minutos. O máximo de roupas, guardanapos, assim, toalhas, juntar pra poder colocar tudo de molho junto e lavar tudo junto. Igual aqui tem bastante e eu coloquei sabão em pó e água sanitária porque vai ficar de molho de amanhã, de hoje pra amanhã. Os guardanapos e as toalhas ficam branquinhos e limpinhos. Então agora eu vou desligar pra isso aqui permanecer de molho e amanhã eu volto ligar ela pra bater os guardanapos e assim eles ficam mais limpinhos.
Esse foi o resultado do macarrão. Ficou bem molinho e bem cremoso. Ficou com bastante caldo. E eu deixei lá um pouquinho a mais de tempo, tipo quase uns 7 minutos, porque a minha panela é muito grande e tinha uma quantidade muito grande de macarrão. Mas aí você abre, vê como que tá. Se precisar, você coloca mais tempo, tá bom? Bom, gente, terminei aqui de fazer minhas unhas. Passei só um esmaltezinho bem clarinho, rosinha, porque minhas unhas estão um pouquinho grandes, então decidi passar pra ficar um pouco mais uniforme. E essa foi a minha rotina noturna de hoje. Não precisei limpar a casa, porque a casa já estava limpa. Eu só coloquei mesmo os guardanapos de molho, fiz a janta, já preparei também as marmitas de amanhã pra gente levar. Dei uma geralzinha ali na cozinha, depois tomei um banho, fiz minhas unhas. Depois passei o esmaltezinho e a gente veio aqui pra sala, pediu um açaí. Pra finalizar a noite, a gente vai assistir alguma coisa, tomando açaí, porque tá um calorzão. Essa foi a minha rotina noturna, pós-trabalho, dia de semana. Então, por hoje foi isso. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, dá o seu joinha, se inscreve aqui no canal. Foi isso. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo e até o próximo vídeo. Tchau!